Porque você não aguenta, se o quesito é freestyle. Entendi quem é a Levinsky, MC com tradição. Tá de terceira e não passa no tete, cê tá de loop e não passa visão. Tô de terceira e não passo no teste. Só que eu mostro que eu te bato, batalha da leste. Ah, é parceiro, então pelo amor, nem sempre eles passam na peneira e mesmo assim não vão ter o melhor jogador. Vai ter o melhor jogador, eu não falei nada de futebol. Cê tem que fazer o verso com coerência e o verso em prol. Eu entendi qual que é a fita. A Levinsky fica no passe, não passa no teste, não passa na leste. Consequente, cê não passa de fase. Aí, meu parceiro, só que você nem tá tendo de fã. Depois da batalha, com certeza nisso você vai virar o meu fã. Você não entende? Se quiser me seguir lá no Instagram. Como que eu não passo de fase na leste? Eu fui a última que é a campeã. Passado é museu. Você tem que viver agora, mano. A batalha de rima se garantindo com o passado de rima na hora. Na verdade, o pensamento que você teve pra mim foi prematuro. Quem não olha pro passado pra aprender com o erro, tropeça no futuro. Essa é minha vida, parceiro. Com isso que é coerente. Você olhou tanto pro seu passado e prezou tanto que esqueceu quem tá aqui no presente. Mano, você falou do seu passado, falou que aceitou aqui na essência. Quem olha só os acertos do passado, tropeça na própria prepotência. Aí é foda, ele me diz que, mano, você tá falando uns bagulhos sem sentido. Aí é difícil você rimar e achar que você bate de frente. Eu não disse que eu olhei para a coisa que eu acertei dentro do meu passado. Na verdade, eu falei que você é imaturo, que tava com o pensamento que é errado. Parceiro, você não entende que a rima é revigora. Foi de erro em erro, acerto em acerto, que a Levinsky se aprimora. Caralho!
ficou com ento, pegou pressão alta, mas ele não pegou alto nível. Barulho pro basque também, por favor!